Vou dar um passeio com a Arlete. Bom ter cuidado. Atenção, Bete. Eu tô muito animada, vou comprar coca gelada. Que boba, tem um plano, isso atrai a garotada. Balão, que alegria, que bom, que delícia. Ali já tá vindo a babazinha. Oh não, que peninha, oh não, tem nadinha. Aqui se refresca, toma menina. Eu durmo agora, deu muito cansaço. Dormiu essa louca, pois olha, olha, olha. Não creio que massa, eu quero deu certo. Te pego, que medo, silêncio, toma, toma. Oh não, babazinha, oh não, vem menina. Vou sim, vou ligar pro seu pai agorinha. Alô, eu estou com a sua filha e eu quero $500 pelo resgate. Oh não, minha filha, oh não, coitadinha. Assim eu te acerto, é o fim da linha. O patrão tá me ligando. Oi. Alô, babá, a minha filha está em perigo. Não, não, mas eu já resgatei ela. Pois fique sabendo que você está demitida. Demitida?